Baba, let's go. Baba, let's go. Sivasco. Chocolate quente. Here, Ollie. Here goes. What's the state of mind that doesn't Ai, que lindo esse passeio! É num dos parques de Vail. Aí a gente comprou um apple cider e tá quente pra caramba. Tô segurando o do Oliver também, porque tá muito quente pra ele segurar. Mas eles têm uma barraquinha vendendo chocolate quente, apple cider, que é aquele suco de maçã. E tem a versão alcoólica e não alcoólica. Aí você vai andando pelo parque, neve e as luzes tocando música. Okay, let's try the other way. Olha esse caminho aqui, que engraçado. Agora que a gente reparou que são skis cruzados, enrolados com luzinha. Bem legal, né? Dá um efeito legal, mas são skis. Olha isso aqui, é uma mini cachoeira. Aí tem essa pontezinha e a cachoeira tá toda congelada. Olha só. Muito legal esse passeio, muito fofo. Ano passado a gente fez um parecido lá em Denver, só que eu acho que por causa da pandemia, mas eu acho também pelo espaço onde era, a gente ia só dirigindo pelas luzes, ouvindo a música. Olha, não faz isso. É, aí o Oliver me interrompeu. Ano passado a gente fez um passeio desse, assim, de show de luzes lá em Denver. Só que era dirigindo, foi super legal, as crianças adoraram. Mas esse aqui a gente tá andando no meio do parque, né, entre as árvores, e a natureza do Colorado foi feita pro Natal. Porque os blues, as blue spruces e os pinheirinhos, olha só, tudo é, sim, é perfeito pro Natal. O lugar é todo, é feito de árvores de Natal. E aí a gente pode comprar chocolate quente, bebidas quentes. Perderam a oportunidade de colocar numa canequinha fofa e cobrar $5 a mais, igual que fazem nos mercadinhos de Natal na Europa. Mas olha só, muito lindo. Estamos adorando o passeio. Esses são os tratores para andar na montanha, para andar na neve. Gostou, olha? Yeah! Sim! E agora estamos chegando no centrinho de Vail, que até que é bem grandinho.
Bem bela ali. Hora do jantar. Estamos no Alpen Rose, que é um chalé. Ai, a marca do chapéu na minha testa. É um chalé. O seu não tá, não. Só o meu. É um restaurante alemão, austríaco, alpino. E tem uma decoração muito fofa. Passa uma pro Oli, Bela. Thank you. Olha esse pretzel. And guys, this pretzel is for you two to share. This one right here. Pretzel é pra vocês, tá? And this is cheese. In 2 weekends, we're gonna go to Grandma's house for an early Halloween. Christmas. Did you know that? Estamos voltando para casa. Ih, esqueci de tirar a máscara. A gente descobriu que tem um ônibusinho. A gente sempre anda entre Vail e Lions Head. Mas tem um shuttle. Tem uma van, um ônibus, né? Na verdade, uma linha de ônibus totalmente gratuita. Você entra. Viemos em 3 minutos e chegamos em casa. Aí aqui é a entrada da Lions Head Village. E aqui é o nosso chalé, nosso apartamento. Então acabou nossa noite, vamos ligar a lareira, abrir uma garrafa de vinho e dormir. Bom dia, olha que dia lindo que amanheceu aqui. E a Isabela e o Oliver estão aqui fora, sentados no sol, colorindo, pintando. Você quer que eu abra o vermelho? Sim. Ai, que dia lindo! Olha esse céu coloradiano. Então, eu agora estou a caminho do Starbucks, que tem um aqui na entradinha de Lions Head, então, do lado do nosso apartamento. E como acabamos decidindo não esquiar hoje, porque a neve tá muito ruim, a gente vai ficar de preguiça umas horinhas em casa. As crianças estão pintando a recepção do hotel. Eu não lembro se eu mostrei ontem ou não, mas a recepção do hotel deu uns kits de decoração, sempre para fazer enfeite de árvore, de madeira natural, com kit de tintas e tal, porque hoje é o dia oficial da que vai acender a árvore de Natal da cidade de Vail aqui em Lions Head. Então qualquer pessoa pode ir no posto de informação turística para ganhar o kit de fazer o enfeite. Só que aí o hotel deu pra gente isso que eles estão fazendo. Comprar nosso café da manhã. Ih, meu Deus, eu trouxe minha máscara. Trouxe, tá aqui. No Starbucks, a gente vai ficar em casa mais umas horinhas, curtindo. Depois vamos pra Vail pra ver a cidade na luz do dia, tirar fotos, fazer mais umas compras. E de tarde a gente vai encontrar com os nossos amigos em Copper. Porque eles ficaram no apartamento em Copper e não aqui em Vail, que não conseguiram mais vaga em Vail. Depois de uma longa manhã de preguiça, já são 11:30 da manhã,
Finalmente saímos de casa. Mas essa é a melhor parte dessas viagens, assim, para cabines e chalés fofinhos nas montanhas, no frio, é ter um tempinho para ficar de preguiça, com a lareira ligada, tomamos nosso café, lemos as notícias, as crianças brincaram, né, Bela? Então agora vamos pegar o... A gente vai pegar o ônibusinho, o shuttle, que é tipo o translado que fica circulando dentro de Lion's Head e dentro de Vail, entre Lion's Head e Vail. E você não precisa pagar nada, não precisa estar hospedado dentro, né, da cidade para ter direito ao... Não esquece só bolsinho. Para ter direito ao translado, pode pegar a qualquer hora. Então, a caminhada é fácil, mas a gente sabe que eles vão reclamar. Então, a gente vai esperar que falta só 5 minutos. Aham. Vai, vira assim. Te colocar atrás do seu chapéu. Pronto. O que mais? Eu vou pegar um. Eu compramos novos óculos de esqui, novos goggles, porque eu sempre acho que é uma coisa que impacta tanto o esqui, depois de 3 anos, todos os anos comprando óculos baratinho, vagabundo da Amazon, ficando com óculos todo embaçado, todo congelado. Esse ano a gente assim, não, vamos investir, sem gritar, tá? Porque equipamento de esqui e roupa, e ano passado a gente comprou as botas e o esqui mesmo, tudo. Então, é, ontem o Aaron comprou um capacete novo pra ele, e uma das nossas metas pra essa viagem, aproveitando as promoções de Black Friday, era comprar óculos bom, né, pra ser assim, o óculos pra sempre, não vai ser um óculos que não vai limitar o campo de visão, que não vai ficar embaçado, né, esse ano muito provavelmente a gente ainda vai ter que esquiar usando máscara o tempo inteiro, que cria, né, um bafo e embaça tudo, e aí é difícil de enxergar, enfim. Esqui é aquele perrengue, né, que a gente sempre fala, só que esses dois estavam ficando muito, muito tensos dentro da loja, então eu saí com eles rapidinho. Enquanto o Aaron tava perguntando, terminando de pegar, tipo, tem que colocar a caixa, protetor de lente, essas coisas. E aqui estamos no centrinho de Vail. Essa rua é super gostosinha. Não passa carro, não passa ônibus, nem nada. E aqui, assim, pra esse lado, ficam as descidas das gôndolas. Então, o que que foi? O que que você tá chorando? Então, por aqui que passam os esquiadores. Aí, essa rua aqui é toda de restaurantes, lojinhas. E a gente prometeu pra eles que a gente ia procurar um parquinho. Pra eles gastarem um pouco as energias antes do almoço, antes da gente ter que entrar e sentar em algum lugar de novo. Quer tirar o casaco? Ó, pra ali fica uma das gôndolas que sobe pras pistas. E aqui tem mais um monte de restaurantezinho. Eu acho que aqui nesse canto tem um parquinho. Olha que lindo, tudo decorado pro Natal. There's nothing there.
Onde que tá o mapa, olha. Não, ali é só o mapa das pistas. Vai, achamos o parquinho. Mas olha que máximo esse parquinho. É um barco de pirata. Mas estar aqui bateu um mega arrependimento de não ter tentado pelo menos umas horinhas de esqui hoje. Porque ai, é muito bom. Mas janeiro tá chegando aí e teremos 2 meses intensos de esqui e viagem de esqui todo fim de semana. Não tem problema, é bom pra gente curtir a cidade, sem pressão de tempo, sem estresse de esquiar com as crianças. Tentamos achar um lugar para almoçar. Tentamos achar um lugar para almoçar aqui, mas tá tudo muito cheio. Tá bem na hora do almoço, é o horário. Todo mundo começa a descer a montanha para almoçar. Então a gente vai voltar para Lion's Head e vai pedir. Bem embaixo do nosso hotel tem uma pizzaria. Então a gente vai tentar pedir por telefone agora e comer no nosso apartamento. Chegamos em Copper. Vamos passar umas horinhas aqui com os nossos amigos. E aqui tá com cara de mais neve do que tava em Vail. Depois de algumas horinhas em Copper com os nossos amigos, a gente ficou só lá no apartamento deles mesmo, batendo papo. Já planejamos a nossa próxima ski trip. Dessa vez todo mundo no mesmo apartamento, na mesma casa. Então agora estamos aqui de volta em Lionhead e vamos ver se a gente consegue comprar ingresso para patinar no gelo. E eu amo todas as lareiras e fogareirinhos que tem aqui a céu aberto. Ué, não tem ninguém na pista de gelo? Será que não tá aberto? Olha, tá pronto? Bela, deixa eu ver sua bota. Eu também. O Daddy também. E o Ollie. Se equilibrando no gelo. Cuidado, Bela. Tá sem sapato, ué. Vem, olha, muito bem. Isso, vai praticando, não tem problema. Here I come. Super fast. Na velocidade da luz. Você quer me passar? Vai, pode passar. Muito bem, Bela. Vem, Bela. Isso! De um lado pro outro. Muito bem, devagarzinho, sem pressa. Bela, se você cair, o gelo é duro. Você vai se machucar. Vem. E até na pista de patinação tem lareira. Olha, ah, eles conseguiram pegar o apoiador.
Muito bem, Oli! Uau, muito bem! Muito bem, Bela! O Oli, ele usa aquele segurador só pra cair. Cair e levantar, cair e levantar. Ele não tá nem aí. Cansou já? Não? Então vamos, tá patinando muito bem, Bela. Cuidado! Muito bem, Oli! Vem! Cansou? Já cansou? Não, deixa essa jaqueta lá, não pode esquiar segurando. Muito bem, Oli! Agora a nossa última volta. O Aaron e o Oliver já saíram, mas eu e a Bela queremos dar mais uma volta, porque ela tá patinando muito bem. Cadê você? Cadê? Ah, tá aqui. Tá patinando no meio, sem ter que segurar na muretinha do lado. Mas tá na hora, a gente tá em Lion's Head. Tá na hora de ir pra Veio pra jantar. Ai, eu amo patinar no gelo. Agora a Bela saiu. É que na minha cabeça eu sou a Lu patinadora, mas na verdade eu mal consigo ficar em pé. Mas eu adoro. Eu acho uma sensação tão boa assim de deslizar no gelo. Mas acho que esse gelo aqui não é muito lisinho, não. Vai. Qual que é a sobremesa, Bela? Chocolate fondue. Fondue de chocolate. Foi muito bom o jantar. O fondue de Nutella tava muito bom. Sim. Só que agora é todo mundo cansado, né? Cansado, olha. Sim. Chegou, chorou. Vamos pra casa. Já estamos quase em casa. O Oliver tá dormindo. A gente parou o carro rapidinho pra abastecer. E eu fiquei aqui no carro porque ele tá dormindo. Mas esse é o fim do nosso fim de semana. É nas montanhas, em Vail, aqui no Colorado. Espero que vocês tenham curtido. Foi um fim de semana
delicioso. Tentei mostrar bastante da cidade e das atividades que tem para fazer aqui nessa época do ano, assim, de... Acho que é festival de luz e o ringue de patinação começam mais ou menos meados de novembro e vão até o comecinho de janeiro. Se bem que eu acho que talvez a pista de patinação fique o inverno todo, mas não tenho certeza. Mas para quem vier, para veio nessa época do ano, atividades festivas e natalinas garantidas. Então vou acabar o vídeo por aqui. Muito obrigada por terem assistido mais esse vídeo e até o próximo. Tchau!